Europa num minuto. Centro de Informação Europe Direto dos Açores. Lançado em 2009, o projeto Erasmus para Jovens Empreendedores, que proporciona a milhares de jovens europeus a oportunidade de desenvolverem competências de gestão úteis para conceberem e aprimorarem as suas ideias de negócio em quase 40 países dentro e fora da União Europeia, comemora 10 anos. O Erasmus para Jovens Empreendedores possibilitou mais de 7 mil colaborações entre novos e experientes empreendedores por toda a União Europeia. Este projeto, no âmbito do programa Erasmus, é financiado pela União Europeia e integra desde 2012 o Programa para a Competitividade e Inovação da União. De acordo com os dados da organização do programa, o Erasmus para Jovens Empreendedores já possibilitou a criação de mais de 250 novas empresas e 2 mil novos postos de trabalho, apenas entre os anos 2014 e 2016. Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008-0067-891011.